meus amores! Hoje nós vamos ter uma aulinha de matemática, tá certo? Nós vamos aprender sobre os números antecessores, que vêm antes, e os números sucessores, que vêm depois, tá certo? Aqui, já trouxe umas casinhas com os numerais para nós escrevermos os numerais que vêm antes e que vêm depois, tá certo? Que numeral é esse? Numeral 10. Vamos ver quem vem antes do numeral 10. Vamos começar a contar com o numeral 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 9 vem antes do 10, não é isso? Faz o numeral 9. 9, 10, 11. Muito bem. 1. Agora nós temos o numeral 21. Quem vem antes do 21? Vamos contar aqui onde a gente parou, que foi do 11. Vamos contar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O 20 vem antes do 21, que é o 2 e 0. Muito bem. 20, 21, 22. 2 e 2. Muito bem. Agora nós temos o numeral 34. Quem vem antes? Vamos continuar contando o 22, tá certo? Todos contando com tia. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 33 vem antes do 34. 3, 3, 33, 34, 35. Muito bem. Agora vamos ver quem vem antes do numeral 40. Vamos continuar contando de onde nós paramos, tá bom? 35, 36, 37, 38, 39. 40, então 39 vem antes. 3, 9. 39, 40, 41. Isso mesmo. 41. Agora nós temos o numeral 47. Vamos continuar contando do 41, certo? 41, 42, 43, 44, 45. 46 vem antes do 47. 46, 47, 48. Isso mesmo. 48. Agora nós temos o numeral 56. Certo? Quem vem antes do 56? Vamos contar de onde paramos. 48, 49, 50, 51, 52. 53, 54, 55. Vamos lá. 55, 56, 57. Muito bem. 57. Agora nós temos o numeral 61. 6 e 1. Vamos ver quem vem antes. 57, 58, 59, 60. Então, 6 e 0 vem antes, tá certo? 6 e 0. 60, 61, 62. Muito bem. 6 e 2. Agora, vamos ter o numeral 65 que vem antes. Vamos contar? 62, 63, 64. Muito bem. 6 e 4. 64, 65, 66. 6 e 6. Muito bem. Quem gostou da nossa aulinha de hoje? Quem gostou do vídeo, deixe seu like.